suas grandes rodas fazer profundas marcas no chão. Vai levantando poeira, poeira vermelha. Paradinha que o Milton resolveu desmanchar a cerca, né? Nós estamos aqui na boca da botija. Vai levantando poeira, poeira vermelha. Quer que desmancha? Poeira do meu sertão. Olha só o boiadeiro montado em cima. Milton, vamos na roda lá e ajuda. Quando aqui eu tava caindo, mas é pra fazer festa. Viu? Na boiada, o seu beijo de novo. Seu rosto é só poeira. Poeira, poeira vermelha, poeira, poeira do meu sertão, poeira do meu sertão, poeira, poeira do meu sertão. Poeira do meu sertão.
Nós alcançamos o senhor aqui parado. O que aconteceu aqui nessa tese de morro? Nós já tomamos um café aqui, ué. Dá um golinho, então, pra enviar a prova. deixa até mais tarde. Parece que os bois do senhor aumentou de lá pra cá. O que foi isso? Daí não deu, né? O que foi, Celso? Emendinha. Emendou aonde aí? Quatro na frente, né? Vamos ver do outro lado ali também. Tem um doido pra chegar o ferrão ali. Olha lá pra você, vai. Um sem chapéu. Mas... é, mas o lugarzinho tá feio também, né? Caracula é bom, isso. A guia, que beleza. Os quatro do Tony também não tá ruim, não, os quatro novinhos, ó. Olha lá, puxando bonitinho.
Você acha? Sai? Não, lá. Palpite seu. Sai. Vai. Olha que igualar a força, vai fácil. Seus cachorros, né, viu? Cachorro levanta mesmo, viu? Tá com a esteira bonita, só quero descobrir quem fez aquele tipo de esteira. Pago pra fazer uma, viu?
Vai não. Não, obrigado. Pode deixar lá embaixo. Tinha que tomar um barco. Deixa que ninguém te cai de buraco. Embaixo você passa. Vamos lá. A boiada parece que não vai nesse sentido, hein? Acabou demais de força, viu? Tá puxando muito igual, né? O boi igualou a força, né, seu Pedro? É. Facilita demais. Mas um que desiguala atrapalha tudo, né? Um que desiguala atrapalha. Exposto, né? Você tá ajudando todo mundo aqui, ó. Passa, na verdade, eles é o que mais participa da festa, né? Todos estão. Você sabe... Tem todas as formas. Mas você sabe que na vida é o seguinte, eles falam quem trabalha, quem ajuda mais, mas aprende. Tem um ditado muito sábio. Tem uns que nasceu pra tocar o piano e outros pra carregar o piano. É. Mas não adianta ter o tocador se não tiver o carregador. Mas não é cansa nossos boizinhos depois de nós subir. Aí todo mundo tem que dar força, mas vocês, mas você já subiu uma vez, tá? Basta, Cadinho! Basta, recreio! Basta! Basta, doirá! Manda aqui, faça. Basta, tombar! Aqui, brincadeira à parte, mas tá de parabéns com os quatro bois, viu? Adriano, qual é assim? Canzinho canta mesmo, olha os quatro boizinhos, tem bom, é? Olha lá. Busca mesmo, né? Olha lá. Os quatro boizinhos dele aumentam demais a força. É. Puxa, puxa igual, né? Pega o Milton aqui. Vai, e assim, cada quanto mais trabalho, melhor fica.
Boi anima, né? Boizinho trabalhado. Pois é, esse boi subiu aqui já 4 ou 5 vezes. Quanto mais subiu, aí todo ano vai estar melhor aqui. Ele animou, criou coragem. Ele disse, ah, vou judiar dos meus bois, depois não subo, se sobe quantas melhor. Vezes você quiser. Né, seu professor Pedro sabe o que eu tô falando. Comecinho tá escorregando. Tá, é. Tá, e o mito é pesado. Nós estamos aqui com o Celso Costa, subiu ali em cima aí. Tem hora de uma engatinhada, não, Celso, não. Mas subiu bem, né? Não, subiu, né? Aqui não é carro de gasolina não, rapaz, é carro de boi mesmo. Carro de boi, né? Só pensar, acho que subiu bem ou deu umas balançadas? Subiu também, tá deu uma... Mas, o importante é subir, né? Subir. Esse que tá vindo aí, você acha que sobe? Sobe, ó. Subir não é maltrator dele. Como é que é? Ouvi uma opinião de longe aqui, vamos ver o que é. Não é mais o trator, né? Você tá de trator aí? Tá logo ali esperando. Então tá bom. A Guia não quer, boi de lá não quer. A Guia não tá queimando. Mas tá faltando apertar a brocha, que é boi de lá, ó. Esse aqui não vai não. Esse aqui não tá fácil. Né? Tinha escorrega tudo, mas nessa terra. Mas tá bom, a carreatinha de vocês é boa demais, nossa senhora. Foi boa, chega a dia. Olha lá, boi de guia esquerda não quer. Mas ele tá andando, tá bom, né? Ó, que pesa não vem. Não, mas ele vem, ó. Cadê o cachorro? Olha o cachorro atrapalhando. Dinheiro! É o dinheiro do cachorro. Cuidado! Esse é do seu Rafael? É. Dinheiro! Ela errou bem, né, só? Ela tava, da outra vez que eu vi, ela tava menor, né? Tá atrapalhando. Cresceu bem. Não pode deixar. Olha lá. A guia não tá forte. É, mas tá ajudando a guia, a guia desacostou. Agora animou, ó. Vai. Ele foi ferrando o boi errado, não podia depois ferrando o boi, ó. Ô, Rafael! Tá pronto? Yeah. Torcida, assistência. Torce um, torce contra, a favor. Mas pelo jeito a maioria torce contra, né? Quer ir lá na roça, Pedro? Lá na frente tá subindo. Ó, fazendo essa música agora pra cima. Thank you.
uma bela casa mesmo. Arrasta. Arrasta. Vou chegar demais de casa. Peraí. Agora vou mandar esse caquete aqui. Estamos aqui falando diretamente da Fazenda Bom Sucesso, município de Matutina. Nós vamos falar aqui com o Geraldo e eu que estou organizando aqui. Parece que teve um problema no transporte do milho que colheu muito milho aqui na Fazenda Bom Sucesso e a turma tem que fazer mutirão para ajudar a puxar milho. Geraldo, nós estamos vendo aqui em torno de 15 a 20 carros de boi puxar milho para o senhor. Isso aí foi contratado ou isso é de graça? Isso é de graça, é em troca da boia, né? E essa turma mais aqui, eles estão falando aí que até agora a boia não saiu. Não, mas vai sair, ué, calma, não tá boa ainda. Ah, tem que acabar o serviço primeiro, mas depois comer. Não vai comer, como vai embora, né? Ele espera acabar o comer, acaba de comer, vai embora. Nós vamos matar a vaca ainda. Na outra lado, daqui a prova, vou falar com a dona Elza, que é a patroa da fazenda, a esposa do Geraldo, né? Ela tá cuidando da alimentação de todos aí. Brincadeira à parte, mas já saiu um sanduíche caprichado aqui hoje. Já puxar muito meio, tá guardando o paiol, como vocês já viram nas imagens aí. Fotografia na roça, bela roça, cheia de macaúba. Cultura boa aqui nesse cortãozinho, Geraldo. Pois fala, né? Não é ruim, não, né? É, parabéns às terras aí. Isso vem lá do seu João que eu. Do avô João que eu, né? Aí que é um exemplo aí de família preservar o patrimônio aí que o avô deixou, o pai deixou, não é isso? Geraldo, agora, brincadeira à parte, receber uns companheiros assim. Fazer uma venda, isso é uma coisa muito bonita, muito bacana, né? A roda não tá ruim, não, tá? Tá, a roda tá de primeiro, tá? tá boa. Então vamos falar com um companheiro aqui também. Vem comigo, faz favor, vem comigo. Ah, o companheiro chegou aqui. Ele tá segurando a parte do fiação aqui pra nós aqui, vem pra cá. O senhor tá aqui, parece que até agora não viu o senhor correndo, só vi o senhor segurando a vara, que negócio é esse? Não, tô correndo também, ué. Atrai aí, ó. Estraia. Aqui, vem cá. Atrás dele vem foi pra comer milho ali. Atrás dele, mostra pra você. Mostra lá. Atrás dele tá comendo milho lá. É só quebra com os boi dele. Você lembra que a vez vem com nós? Vem com nós. Tem mais um aqui também. Vou falar com o Tonho. Tonho de Silviano aqui. Tonho, você tá aí hoje, pelo jeito, você carreou com vários carreiros aí, ajudando várias carreiras. Por quê? Graças a Deus, tem muita gente aí que é amigo da gente, tem que ajudar, né? Não que estraia não, mas graças a Deus, os amigos estão tudo presentes aí. Mas o Fernando aí foi lá na festa lá do Naí. Foi indo carreira, acabou com os candinhos. Você lembra daqui, Henrique? Lembro. Mas já acabou. 48. Aí acabou. Florestal tá atrás dele. Tava atrás dele lá. Ali, ó. Caçando candinhos. Aí você falou que não, você pode largar esses sortões, esses bois, que eu levo eles pra fazenda. Como é que chamar os bois? Muito obrigado. Traz nosso filtro pra nós aqui, vamos ver aqui. Vamos falar com o nosso. Ah, o homem dos candinhos aí, ó. Vem cá, sobe comigo aqui, sobe comigo. Vem cá, ajuda a subir aqui. Vamos, filho, não. Vamos falar aqui. Boa. Cuidado com o choque aí. Vamos falar aqui com o seu estudante. Estudar a Vila da Baixada, vem aqui ajudar o Geraldo. Você está devendo dia pro Geraldo? Você está devendo dia pro Geraldo? Você está devendo dia. O Jair, mas o Aragão aqui, ó, vem que é entrevistado. Você podia fazer um discurso então do Porto Machado pra nós? Ia fazer um discurso aí pra nós. Não deixa o Davi falar nesse microfone ainda. Machado, é o filho do aqui. Fizeram ele mesmo. Mas nós tá ganhando também. Nós tá família também. E aí, velho? Ô, Renildo, tinha visto o Jair. Vou falar com o Jair aqui, que tá tudo aqui, o tchauzinho, vereador. Jair, o senhor chegou aqui pra carreira, ou vem só pra sapiar? Só sapiar, porque você é minha arueira, viu? Eu nunca não sei, meu Deus me livre, mas você é forte demais, sabe? Acabou que veio de longe, você levantou, pelo jeito, você levantou de madrugada lá? Quase cedo, né? 5 horas da manhã só. É, andou cedo. Sub Lagoa Formosa, prestigiando aqui o Geraldo aqui. Vou falar com o Chãozinho aqui também. Fala com o Tchante. Ô, Tchãozinho, o senhor na qualidade de representante do Legislativo de Matutina, o senhor veio aqui pra cumprir a lei, obedecer a lei ou fazer esse povo obedecer a lei? O que que foi? Vim aqui pra ver se carreira trabalhar, né? Só não tem não. E o que o senhor tá achando aí? Na boiada aí. Muito boi bom, né? Muito boi bom daqui, ó. E a festa de carro de boi da Matutina? Tá vindo aí, hein?
na última semana agora, de julho. É, de julho. Como é que é a expectativa da organização? A expectativa esse ano até a Bidocena vai ser de graça, que eu sabia, porque eu ia ver. Já estão falando isso. Isso. Senão o prefeito resolveu pegar pesado. Vamos lá. Tanto que chegou a autoridade lá de Lagoa Formosa, precisa falar com ele aqui. Faz favor, traz a fiação pra nós aqui. Ó o tchau aí, ó. Ó o tchau aí. Vou cumprimentar aqui meu amigo Carreiro lá de Lagoa Formosa. Tá aqui prestando um mutirão no geral também. Isso dá pra abrir aqui pro povo da Matutina e só desde já já recebo o convite pra festa do Carreiro de Matutina. Nossa, é coisa boa demais, velho. Será que eu vou comprar meu menorzinho? A presença dessa numa carreata de boi é maravilhosa. E quanto mais está com o Brasil, acabou com o Jornalismo, mas só porque eu vou falar um trem para ele. Eles não quis mandar nada para nós ir na festa deles, porque não vou. Falei, eu não vou também. Mas tá bom, nós tá querendo aqui. Vamos lá, falou aí o representante da Lagoa Formosa, nosso amigo. Fator falou um verso aqui, ele é escritor, compositor, poeta, né? Fator falou um verso aqui pra nós aqui, vamos lá. Eu tenho muita profissão e ganho muito ordenado. Pra guiar boi ganho 5, só com dinheiro afamado. Velça 3 mil reais a dúzia, eu faço perfeição. Na foice eu ganho 9, o meu se Deus ser gostado. Na enxada eu ganho 10, ganho 12 no machado. Pra puxar a serra eu ganho 15, ainda não tô bem treinado. O meu cavalo eu ganho 20 pra mexer linda com o carro. Moço vaca 25, garrote eu ganho trovado. Com o meu carro eu ganho 80, ganho 70. Com o arado, ganho 80 com o arado. Se eu trabalhar no engenho eu tenho melhor resultado. Pra conforme seja a gente, eu trabalho até dado. Aí a mãe falou pra mim assim, te amo, ficou desprezido, tá trabalhando de graça pra quem tem gosto de comida. Aê! Mostra o que esse povo tá fazendo ali, Léo. Boi já morreu, boi já tá assado, né, turma comendo aqui. E nós vamos chamar pra falar com nós aqui com a TV, que é o prefeito de Matutina. Ô Júnior, você tá aqui prestigiando o Geraldo, né, esse evento de carregou e mutirão, uma coisa assim tradicional, já aconteceu muito no passado, sabemos disso. E o senhor tá assim, observando, curioso. Isso é paixão, o senhor tá gostando, o senhor gosta de carregou? Cata minha carne aqui, ó, corta esse carregou. O filme vai faltar não, dá choque. Parabéns a todos os carreiros, muito bonito, muita gente, muito animado, todo mundo muito bonito, é uma amizade muito grande, tá muito bonita, não acaba não. É bacana, a gente tá vendo aqui os mais velhos, vendo as crianças, essa aí a cultura tá ficando aí pra geração nova. Né? Vamos carregar muitos carros, se Deus quiser, muita gente, no dia 25 ao dia 28 de julho, todo mundo convidado, vai ser uma grande festa. Então, nós falamos aqui com o Júnior, prefeito de Matutina. Já fica aí o convite para a Governadora de Matutina no mês de julho, né? Agora 2013. E mais tarde nós voltamos a falar com você. E quem está cuidando da cozinha, da comida, é a patroa, a Elza, esposa do Geraldo. Elza? Só que pelo jeito tá trabalhando desde ontem, desde madrugada, fazendo comida pra essa turma aí, trabalhando aí pra família aí. Desde antes de hoje. Um abraço pra todo mundo, os meus meninos que estão longe, a Dayana. E um abraço pra todo mundo. Falou aí, Elza. Vamos falar que a turma tem um aqui preparando um macarrão, que é meu fraco. Esse aí, eu já vou fazer uma reserva pra nós. O macarrão tá bonito. O senhor ainda tá cuidando do macarrão aqui, tá dando uma esfriadinha no macarrão. Por que é isso? Pra ele não grudar. Ah, pro macarrão não grudar. Vamos conferir esse macarrão mais tarde. Voltamos a falar aqui da cozinha da Fazenda Bom Sucesso. Comida, muita fartura. E a Elza que tá aqui esqueceu liberando. Esqueceu do genro. Os netos. Quer mandar um abraço pra todos eles. Um abraço eles. Pra todo ele. As Dora, os netos e o genro. E tá vindo aqui. Agora nós vamos falar com a sogra da Elza aqui, nossa olha, querida. A sogra da Elza tá aqui. De greve. Tá falando pouco hoje. Olha, a sogra da Elza tá de greve. Tá não. Ela tá aqui sentada, sem fazer nada. Tá com preguiça. E aí nós vamos falar aqui também. O Zé do Arthur, pra poder vir trabalhar, a esposa dele deve vir trocando ele, né? Vem pra Vale de Ferrão trocando o Zé pra vir carregar. Só não vinha de jeito nenhum, né? É verdade isso? É verdade, eu não vi não. É. E cadê o Cader que não veio? O Cader tá em Brasília. Um abraço aí pro Cader, né? O Cader tinha que ter vindo carregar aqui, né? É o cara. É. Você acha que sobe, Juninho? Vamos ver, traz o microfone pro seu Juninho aqui falar pra nós. Aquela autônoma que hora? Tá. Sobe. Você acha que vai subir? Sobe, o brequeado é treinado. Nem que tira um pouco de mim do carro, mas subir sobe. É, mas ela não consegui, tá conseguindo nem arrancar ainda? Vazia o carro e sobe. O carro vazia, puxa. Ô, Toy. Ô, Toy, você cai nessa aí, Toy, brequeado?
Ô, Antônio Maquiagem, quer uma emenda aí? Antônio, você quer uma emenda aí? Eu acho bom, cara. Chama o carreiro. Chama o carreiro de trás aí pra te ajudar aí, ó. Porque não, você não vai subir mesmo. Eu quero dar frente, eu não gosto aí, de trás. Aí, ó, o boi tá deitando, ó. Não, mas não levanta ele. Levanta ele no ferrão, Antônio. Aí, ó, você é carreiro velho. Carreiro velho não pode encravar, não. Você sabe disso, né? Não, o carreiro engrava, os bois encravam. Pois é, ué, mas... Ô, Antônio, você tem... Que você acha? O senhor sobe... O que que tá achando aí? Sobe, aqui se você é mais boi, mais aqui. Mas ali, o senhor tá atolado aí, o senhor viu? O senhor tá atolado? Tá atolado. Tá atolado. Não vai consertar o boi aqui? Você passa o ajoio de trás pra frente, você sobe. Não, tem que botar os bois de trás na frente. Pois é, você tem que fazer isso, é pra fazer. Você tá chegando no acordo, vai ficar discutindo aí, ou vai, não vai subir? Aqui, ó, a estrada, tem que desocupar a estrada aí, ó. Então, Giviano, se você conversar com ele um minuto, é da discussão. Ah, não vale pouco. Ele não vai subir mesmo. Ó, pode trazer quatro bois aí pro tanto aqui, olha, aqui que ele não sobe, não. É, as previsões do Tonho aí, ó. Então, Tonho Giviano, vamos que mais fala de verdade no Matutino. Não tinha o boi, não, Tonho. Mas eu tenho que levantar, aqui. Tonho. Alô, Tonho, agora você vem, ó. Você pegou emenda aí, ó. Pode mandar que vai, Tonho. Aí, ó. Você fala. Ó, Tonho, como é que chama os bois? Ó, pra senhora. Mas Evangelho, você deu emenda pro Tonho? Eu vou te contar que você é duro. Chama o sete horas na hora. Ô, Tonho, que hora? Ô, Tonho! Chama os dois, Tonho! Chama o boi na vara, pô! Aí, ó! Ô, Tonho, aqui lá. Agora vem mais um lá. Qual que é a previsão aí? O Vitor Castinho, aquele sobe, aquele sabe carrear. Aquele lá é o carreiro lá de Sangueiro, chama Vitor Castinho. É seu prazer de jogar bola lá no campo, lá na preta. Ele é... Olha qual é ela. E a Macaúba, o que você acha da Macaúba lá? Ela vai agarrar na Macaúba. Não passou da Macaúba. Passou. Ô, Vitor Castinho, toca os bois da frente. Olha lá, sabe carrear. Vamos lá, continua narrando o Tonho Silviano, narrando a subida. Vamos. Ó, oh, Vitor Castinho, toca aí, para aí um tiquinho. Dá um fogo de boi aí que você vai encravar aqui no morro mesmo. Você vai repetir uma emenda aí. E o carro tá cantando mal. Aí, ó. Ó, ó, Vitor, lá ainda ficou mais milho na roça? Ficou. Vai dar pra quantos carros lá? Cinco ou seis, Vitor. Ah, então tá bom, ó. Ó, ó, Vitor. Ó, ó, Vitor, você quer que traga uma emenda pra você ou você vai subir? Pode mandar que vai. Esse é o Vitor Castinho lá da preta. Esse sobe. Uma sete ouro. Amante. Ô, carreira, né? Parou. Não, pega aqui. Não, pega aqui. Tá pedindo. Ah, tirou ela lá, ó. Eita, mano. Alô, é aqui devagarzinho. Tira o boi na bola. Vai, vai, vai. O dia de guia subiu aqui hoje 8 vezes dando emenda do outros. Aquela guia ali, ó. Bom, hein, isso? É, bom. Tá tudo bom. Os 8 tá bom demais, né, você vê? Olha lá. Beleza, parabéns ao carreiro aí, o Vitor Castinho, né? É, o Vitor Castinho é carreiro antigo. Parabéns, boiada pareada e tá puxando bonito. Lá vai bem demais, olha lá pra você ver junto com o boi de guia, ó. É, e já deu emenda muita gente aqui hoje. Oh, o Vitor Castinho também vai encravar aqui hoje com os 8 bucos. Vai encravar. E com a mão agarrando 40. Eu já não quero voltar aqui de medo disso mesmo. Mas vem cá, por que não veio com um carro grande, Zé Roberto? Ah, porque eu tô com medo de encravar aqui no morro, por isso que eu não vejo. Cadê aquele menino do... Que tava chutando, que eu vi da guarda. Socorro. Socorro. Tem que ser, né? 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 Tem que ser
Aquela ali é lá da guarda, que eles sobem pra aquele lugar. Mas, é o Zé Lagoa. Mas Zé Lagoa, lá da guarda. Na guarda não tem morro? Tá doido, mas olha ali pra você ver, ó. Parou antes de chegar no morro, ó. Só porque você falou, ó. Ô Zé Lagoa, você quer emenda aí, Zé Lagoa? Ô Zé Lagoa, você quer emenda aí? Ô Zé Lagoa, aí não é lá na guarda não, Zé Lagoa. Não, não. Você tá acostumado a sair só na guarda, Zé Lagoa. Eu vou botar emenda pra você, Zé. Ô Zé Lagoa, não vai mesmo, ó. Costura o boi no pirrão, Zé Lagoa. Você é acostumado a carregar na baixada, Zé Lagoa. Você nunca... Ô, Zé Lagoa. Chega num doidinho pra dar entrevista lá, já. Lá na sua fazenda, lá na sua fazenda. Eu vou passar o microfone que eu fiz falar. Entrevista o Gerson aqui, ó. Não, eu não sei mexer com esse microfone, não. Ô, Zé Lagoa. Passar aqui, ó. Você é acostumado a carregar lá na guarda, Zé Lagoa. Aqui tem morro, lá não tem, não. Ó, eu vou... Marcelo, já pra você falar qualquer coisa aqui sobre o Zé Lagoa. Goiânia do Zé Lagoa, mas era boa, forte, pesada, mas ela tá dando pra trás, né? Vai falar aí. Quantos é? Quero! É, Marcelo, andou um pouquinho, né? Foi mesmo, isso. Sua previsão, não foi? Fala pra nós no microfone, hein, meu amigo. Liga aí, tá ligado. Qual que era a previsão? Se tirasse pedaguinha aí. Eu sou devagar nesse microfone. É, mas se tirasse pedaguinha aí, acabou indo, né? Foi seu pedaguinha. Foi só quebrou o canzinho, o trem foi embora. Porque ainda tá atrapalhando. Quem é esse? Esse é o Zé Antônio Vitória. Esse sobe com aquela vaca, esses quatro coisinhos. Ô, Zé Antônio, pera aí, meu cara. Preciso falar com você, pera aí, senhor. Pera aí, quem falar com você, ué? Ô, Zé Antônio! Ô, Joãozinho Lagoa! Vai sair só você, né? Próximo aí. Esse aí é o filho da Nia. Lá da mata da Lar. Eu não acostumo nada em cavalo, na baixada, vai lá, não é no morro, não. Está o Tião Davi com esse microfone seu, vai lá. Lá do Mijolim. Cadê o Tião Davi? Ele já falou hoje. Na maneira desse microfone? Já. Ô, Finani. Oi. Descarrega o carro aí, Tião, você não vai subir mesmo. É o... Você quer uma emenda aí ou não? Quer empurrar na roda. Empurrar na roda? Vai lá, Lencar, empurrar. Ô, Lencar, vai dar uma palavra pra nós aqui, Lencar. Dá o microfone pro Lencar fazer entrevista lá embaixo. Dá o fio. Pra nós, Lencar, ó. Dá o fio pro Lencar lá entrevistar o carreiro. Dá o fio, dá a corda pra ele, dá fio pra ele. Leva lá pro carreiro. Vai lá, manda o carreiro dar uma palavrinha lá pra nós lá. Leva o microfone pra ele. Deixa sujar o microfone, não. Deixa não. Vai lá, vai. Tá falando, vai lá nele. Vamos lá, vai lá. Deixa eu tocar os bois, senão tá. Tá lá. Ô, Finaninho, eu achei que era carreiro, senhor. Dá o microfone lá. Vai falar, filho, aqui tá. Eu sou carreiro.
Ó, Pipa, você tá encravado na baixada. E o Candinho? O Candinho passa assim meio ouriçado ali, o que que foi? Chega um menino aí pra nós aí, ô Alencar. Chega um menino, dá um menino aí, dá um mizinho pra comer aí. O Candinho é o mais candinheiro do mundo, esse aqui, o Candinho. É, o Zap. A ficha encravou, porque o Candinho não chama os boi de guia. Manda deixar mais um boi de guia. Você subiu um arrado no outro? Aonde é que tá esse viado? Você é pouco medo de não subir uma arrado na traseira do outro? Aqui é o Zé, não tá em Vitória, só que trouxe, não é? Que amassou os bois, não é você não, viu? Você não serve pra amassar boi. Você é igual o Adel lá, só mete o cacete. Você tem um boi que tem que apanhar, que não tinha que amarrar na traseira do outro carro pra subir morro. Não, mas meus bois precisam amarrar em traseira de boi nenhum. Mas tá colado aí que já veio isso aí. Pra que você amarrou, Zé Antônio? Eu tô esperando sair daqui pra você ver que não tá amarrado, ué. Não, mas você tá querendo uma coisa aqui, viu, ué? Ô, tio! Bom, tá bom? Ué, graças a Deus, soltado nem tá, né? É coisa boa, né? Aqui é carreira ali da Baixada, gente. O Jack acostumado a carrear só na Baixada. No morro ele não sabe carrear, não, viu? Os Antônio desamarrou, ó. Olha aqui pra você ver, olha aqui pra você ver. Aqui arrasta o cozinho, olha só pra você ver. Olha de novo, olha de novo, olha de novo. Olha, olha. Parou outra vez! Corta o boi no ferrão! Furou o coração do... Mano! Agora vai! Agora o que vai chamar de boi de vida, embora! Esse subiu! Abriu! Juntaram os canzilos aí, ô Lenga. Além, dá pra fazer um frango logo, né? Gastou quase um 6 canzilos. Acendeu o fogo pro meu café. Agora aquele lá é o carreiro lá do fundo da espinha. É o Nivaldo Cornelo, Cornel Borba. O que é essa previsão? Sobe ou não sobe? Ah, não sobe de jeito nenhum. Não vem nem até no meio do morro. Eu não venho nem até no pé do morro. Foi de taco. Ô, Nivaldo. Ô, Nivaldo. Vocês querem que nós vai lá te ajudar. Nós vamos amarrar esse boi aqui que sobe. Desce carro vazio, sobe carro vazio. Tá chegando milho geral do que eu. Tá chegando milho lá no roça, geral. Roça deu muito milho. Roça boa, cultura pura. Cultura do grotãozinho, né, Antônio? É. E a torcida aí? A torcida já tá aumentando, hein, senhor? O Marcel tá descrendo da vida. Ele quer comprar um burro. É. Ó, que... Os telespectadores aqui tá tudo apostando nos carros que vai subir. Mas pelo Titoino, nenhum sobe aí. Torcendo contra. O Titoino tá sendo contra. A torcida tá grande pra ali acima também. Ele tá igual o Galvão Bueno. Olha lá pra você ver. Lagoa Formosa em peso ali, era pro ar. O Nivaldo aluiu lá e ele não vai subir aqui não. Ô, oh, Nivaldo, chama o boi de guia na vara, Nivaldo. Ô, Nivaldo, fala o nome do boi, Nivaldo. Ô, Nivaldo, fala o nome do boi de guia. Aí, ó, vai embora. Esse vai subir. Aí parou mesmo, aí não vai não. É igual jogo de futebol, você, locutor. Você tá acostumado a carregar lá no fundo da espinha, Nivaldo. Você tem, aqui tem morro, Nivaldo, não é assim não, uai. Você tem que bambiar junto de boi de guia. Passa aqui essas quatro, que você arrastando o carro aqui junto lá. Passa aqui na telaguia lá. Meu Deus, Tinico! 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 Aí, agora, velho! Tinico vai arrastar o carro com o Tinico, aí, ó! Aí, Tinico! Vai rasgando! Agora, o próximo... a carreira ali, ó! É o Oswaldo Gabriele. É lá do fundo da espinha também, lá da Macaúba. Lá tem morro, lá tem morro. Da Macaúba. Lá tem morro. Lá tem morro. Aqui só, porque o boi dele é acostumado com Macaúba. Ah. Aqui eu vou embora.
Ô, Oswaldo! Oswaldo! Tá falando com você, ó, os bois dele é com uma caúba! Vai, vai, vai! Ah, bojinho! Esse aí é carreiro! Vai subindo! Fala o nome do rochedo aí, ó! Esse subiu! Agora... É um lugar ruim, tem que calçar! Ó, vai! Só pra mudar a cantiga do carro. O Lencar lá vai lá só juntando com o giro quebrado. Vai dando carro com o giro quebrado. Atenção, testando energia, testando momento, testando, peraí, testando. Talvez tá saindo sem som aí. Alô, som? Som tá saindo. Tá saindo, peraí, vamos ver a ligação aqui, tá tudo ligado certinho. Tá ligando energia. Ligando a energia lá do microfone, tá. Transmitir lá pra TV. TV Bom Sucesso. É, vai dar choque em nós. Ô, Tião. Nós estamos aqui com o Tião Davi, veio lá na Lagoa Formosa e veio fazer a apresentação aqui da carreata aqui do Geraldo que eu. E tá ali como presente recebendo o Lazinho Brito para subir aqui. Com os comentários, Tião Davi. É, lá veio o Lazinho Brito, o Lazinho tem 6 bois no seu carro de 20 jacã. E que beleza, e esse prestígio de estar aqui nessa subida tão maravilhosa, junto com o Renildo nessa. O Renildo é o famoso de Matutina, mas é famoso lá em Laí também. E a plateia é muito grande aqui para ver o Lazinho Brito subir no seu carro. E ele vem cantando, doído mesmo, chorado. Cuidado que ele vai agarrar na gueroba. Reda uma caúba, nós fala gueroba, que não sabe nem quem é esse bicho. Caúba, é gariroba. E a boiada dele aí vem subindo maciosa. Eu acho que ele não vai enganar, não. Viu? Mas pegou emenda de 4 aí, né? É. Pegou uma emenda boa aqui, tem 4 bois amarelos, do chifre. Bem querendo, mas bem verde ainda. Mas tá bom. Olha lá na macaúba lá embaixo, olha o de baixo lá também. Olha a macaúba lá embaixo, vai subir lá, cuidado com o pau. Agora para mesmo, eu tô achando que não sobe não. É o mito molhado, assim não dá pra. O chão é pesado demais, né? Duas juntas boas de chaveio, olha. Olha a boiada que tá subindo na fria. O Lazinho de Brito. Convido o Geraldo Pinheiro na subida da sua costa. Olha, ele tá com o amigo. Olha, que beleza. Vai cantando, o azeiteiro pendurado, olha. Lá vem. Não deu pra enganar, não. O trem subiu. E aí vem ali agora o filho do Anísio. O nosso amigo Anísio, aonde saía a carreata todo ano. Mas quem sabe esse ano vai sair de novo, né? E a boiada dele tá preguenta. Aí vem subindo assim. A vara do candeeiro, ó. Olha a vara do candeeiro. Olha o bambu maduro, olha. Ferradinha. Já tá meio embalado. Mas não vai, não. Passa aquele estraque. Passa aquele estraque. O boi vai virar agora, vai subir. Bambiando a guia. Se não acha que tá faltando ferrão ali, tá faltando carreiro, não? Eu tô achando que tá faltando carreiro, que o carro tá bem pesado, mas dá pra subir na ladeira, uai. Tá, né? É. É igual aquele verso que eu falo. Um dia eu vi um carreiro lá que tava em desespero, deu paulada, deu pancada, mas não subiu na ladeira. O carro tava pesado com a trave e a ligeira. Agora vai, né, Anísio? É o filho do Anísio com seus bois mestiços. Carro de 20 jacã. Boa subida. Bem apertada aqui no Geraldo Pinheiro. Mas aí vai. Lá tá cantando bonito. Ô, Matutina velha. Parece que aqui é espinha. E as culturas, as terras de cultura aí, ó. Terra de cultura boa de Macaúba. Tem uma pedreira muito boa ali, mas diz que é onde tem pedra que engorda boi bom. Então ali tá joia demais, né? Uma casa parece abandonada, o morador deve ter ido para a cidade. Então nós estamos passando perto aqui, ó. Parece que do outro lado está o César, Sérgio Costa, né? Isso. Sérgio Costa está do outro lado ali, ó. Mas está com medo de vir, não está? Parece. Ô, lugar que não chove e o campo é verde. Vou tocar, carreiro. Nós estamos de braços abertos esperando para ver você parar.
vendo esse carreiro que ele não é uma pinga. Fala aí. Tá faltando uma pinga aí? Ô, oh, carreiro! Faltando uma pinga de alambique! Ô, Ladir! É o Ladir! Quatro boi roxo, bonito! O carro carregado até na tampa, com o jacá na traseira. Esse que carrega, o jacá é carreiro de fama. Porque carregar na mão é difícil, não pode esquecer o jacá. Quando eu era mais novo, nós carregava, nós esquecíamos o jacá. Tinha que descer uma ladeira, meu irmão pegava, hein? Ferrão na bunda. Vai lá buscar o jacá. Apontou agora o carro do Celso Costa. Parece que tá emendando alguém, tem quatro boi. E aquela multa de boi de guia é boa, aquela foi minha. Lançada no Aragão. Cantou, carrinho. É, ali, pelo que nós estamos vendo, tem quatro boi do Celso na frente, vem emendando um carreiro ali, né? Parece que tá emendando. Ele tá fugindo da macaúba lá, não parece tá? Parece que não é a boiada do... Não é a boiada do Celso, é, o do Celso tem quatro lá amarrando aqui, carro lá atrás com o jacá, ó. E ele emprestou quatro boi aqui, deixa eu subir, o companheiro subir primeiro. Aí vem o bonitão e o brasão, ó. Brasão é o boi à esquerda. À direita tá o bonitão. Vamos ver se... A guia não tá puxando, não. É, o candeeiro não tá chamando a guia. Chama ali. A guia aí, candeeiro. Firma o trem. Vai lá ver o carro cantar bonito. Tiradeira bambinha lá, você vê. Vai subir agora. Vai começar o top apertado. Aqui na fazenda do Geraldo Pinheiro. É bonitão, vem brasão. Rochão, mudou o nome do boi. Olha pra ver. A tiradeira lá. Olha o tocado de boi que tá puxando. Cadê bambinha? Agora firmou. É pesado mesmo. Os quatro bois do Geraldo A toada de trás tá mais que de boi. Vamos fazer mais devagar, o cara que vem meio correndo, né? Tá maneirinho, né? Aô, esse aqui tá dando de pé de vara. Vai multar ele aí com o pé de vara. É, dando pé de vara, quer ver? Ô, de vara! Oi, rapaz! Faz isso com nós, não? Vai subir! O carro tá cantando firme que ele colocou gasolina no carro. Olha lá, gasolina pendurada. Olha lá! Vai subir, irmão, assim. Aí, ô, essa aí é o Titoi. O Titoi é carreiro velho, eu acredito que ele não para, não. Mas eu tô achando que a Macaúba vai levar tinta dessa vez, olha. Arranda, Macaúba, arranda, Macaúba. Não vai, não. Acaba que não passa. Passou. Titoia Candeeiro, vai. Aprendeu de menino. Lembre teu saudade do tempo de candeeiro. Eu mais o meu irmão, nós dois éramos carreiros. Levantava bem cedinho antes de raiar o dia. Pegava os bois de carro e saía de mansinho. Aí o Titoia fez eu lembrar do tempo do candeeiro. Titoia é duro. E o Ronito tá aqui pensando que maneira que vai sair esse trem. Vai sair bem esquisito. Porque o candeeiro é velho e não tem nada nele bonito. Oi, não é uma prosa ruim também, não. Outro carro pra ele cantar direito aí, que não tá cantando bom, não. Aí, olha o Zé Maria. Ah, mas não foi esse boi, não. Esse é grande demais. Aquele boi do cabeçalho lá, aquele do outro. Carreiro de trás! Deixa a boiada subir e o carro cantar bonito na subida desse morro, que é um morro bem esquisito. O que aconteceu aí, carreiro? O trem aqui tá saindo e tá gravando pra passar no seu terreiro. O pneu tá cheio. Pneu esvaziou? Vai acabar a fita. Pneu vaza, tá dando um macaco aqui, vem cá. Põe essa pedra aí dentro desse carro, canta.
A guia arrasta bonito. Vai, tá, guia do homem. Boa, isso, boa guia, hein? É, a guia dele é tá correndo, tem que ser mais devagar. O pé da guia não tá fazendo nada. Aí agora vai subir. O Titone passou agora a tocar, o trem agora vai. Mas o carro não quer cantar. Ô, Zé Maria! Como é que tem essa vida boa aí? O carro tá esquentado de guia, senhor. Empinhou o trem. Alô, trem! Vai subindo! O bolo do Gerardo aí! Ele tá esperando com a pinga! Se as costas vão enlaiar! Tá com medo de mandar o trem na subida aqui? Eu quero ver o bonitão, o brasão! Já subiu um, tem que subir outro! Cuidado com a macaúba, hein? Como é que tá? Pois é, nós estamos aqui nessa carreata do Gerardo Pio. E para nós é um prazer muito grande recebê-lo, senhor, aqui. O senhor que é morador de Tiros e gosta de participar. Então, o que, que o senhor está achando? Como é que foi lá em Riba? Está achando o movimento? A gente teve uma subida muito apertada. Nós estamos aqui com a patréia toda esperando os carreiros. O movimento está bom. Tá aí. Beleza. Tá beleza? Beleza. É. O senhor chegou meio tarde? Cheguei agora. Sempre você gosta de andar cedo? Não, mas sabe por quê? Eu tô com os carapinteiros lá fazendo barraco pra mim e eles me enrolou lá pra buscar umas teias. Achei que era fazendo carro de boi. Não. O carro de boi tá aí. E o que que aconteceu que você não me comprou nenhuma junta de boi? Você sumiu, eu queria que você comprasse junto lá na guarda aí. Pois é, mas nós te vende ela, você pode ir lá e... Não, mas eu tô curioso, não, só pra você vir com ela. Eu te entrego ela aqui. Tá. Mas então aí tem o compadre Ronildo lá de Unaí, ó. Nessa, nós estamos fazendo uma entrevista aqui pra... Ficar em recordação dessa carreata maravilhosa. Boa, carreata de primeira. Tá boa? Todas elas são boas, né? Tá bom, tem obrigado. Uns que é melhor que elas. Eu te agradeço pela aquela presença. Aquela guarda foi boa. Foi a presença. Olha o Zezinho Lagoa. Zezinho Lagoa é um sujeito... É um sujeito lá do Lagoa Formosa, mas foi criado aqui São Gotardo. Guarda dos Ferreira. É, guarda dos Ferreira, São Gotardo. E aí, Zezinho, o que, que foi? Não trouxe o carro dessa vez? Uai. Tá, ficou com medo de engaiar aqui no morro. Eu vi que aquilo é só boniteza. Não, aquilo não tem é só para fazer festa aqui, ó. Começou a agarrar, mas foi, depois ele saiu na hora. Sério, aqui não é festa. Quer dizer festa. Que o senhor acha que se trazer essa boiada aqui não parava, não? Não, a minha eu acho que nem o Pavavinho só. Aquele menino seu é muito ruim com dinheiro, parece que ele está escutando de nada ali. Não, ele está escutando, mas está só segurando o fio lá. E você gosta do trem mesmo? Eu gosto, Leandro, eu gosto. Você madruga para ir, onde é que tem os boi cangado. É, ué. Isso. Não, é. Tem que ir até o fim. A gente agradece muito a sua presença. Pois é. Você que disse que veio, ajudou a quebrar o milho. Agora veio ajudar a caviar. O Geraldo vai ficar muito satisfeito. E muito mais da minha. Eu sou um locutor que eu também sou afamado lá em Pato de Minas, Aragão, Lagoa Formosa, Mijolim. Pois é. Eu tô achando melhor esse microfone. Na presença de um outro locutor aqui de Unaí. Esse microfone é que tá melhor. Demais, né, Ronil? É, nós estamos aqui, né, recebendo a turma de fora aqui com o Geraldo, nosso conterrâneo. E parece umas figuras engraçadas, né, senhor? É bom conhecer as pessoas diferentes, né? É. Isso aqui mesmo achei uma pessoa engraçada. Você quer ver? Olha que você levou esse pique de mim, o que ele fez com ela aqui? Olha aí, você virou ela. Mordeu um pedaço delas? Eu não tô com a nem falar, não, olha. Aí, olha. Comeu a paia do microfone? Eu gostei, viu? A carreata dele é animada. O ano que vem, se ele fazer de novo, nós vem. Deus que é amigo bom da gente. Levou o DVD pra mim, já. Foi maravilhoso. Agora tá vindo ali, né? Tão vindo. Parece que o Celso tá vindo aí, né? Ah, tá vindo o Celso. E a torcida é... Ô, lugar! O jogo! Brota do bambu! Se o boi não subir, daí é urubu! Ah! Agora vem lá o Gerardo Pio montado o seu cavalo preto. É aquela moda da mula preta, né? Eu tenho a mula preta dos quatro cascos ferrados, mandei a mansar de cela pra minha lidar de gado, olha. Ó, oh, cuidado com a macaúba! Toy. Tem que falar o poema da moça lá. Já falou um cara bom aqui, uns poemas bons aqui. Já falou o poema? Não pode ficar casa comigo, seu... Menina, casa comigo, que eu sou manso e não... Como é que é? Tem os olhos boi preto, não sei como é que é. É. Ah, agora deu uma parada no pé da macaúba. Aí. Pra ver se firma a guia. Olha o Gerardo. Olha o Gerardo, seu cavalo. Eu devia acabar lá no microfone. Ele foi dar uma revisão pra ver o que estava acontecendo, mas já nem vai embora. Vai agarrar no macaúba. Ô, macaúba. Dessa vez não passa. Vai ver lá e vem, no trem, vem torcendo. Não vai entrar no meio do morro, não. É outra.
Agora vai ver. Essa não vai até no meio do morro, não. Vai. Ele mudou os bois todo lugar. O Celso é negro duro. Vai passar raspando o travessão, vai, olha lá, olha. A boiada do homem tá firme mesmo, uai. Celso Costa não é brincadeira, não. Olha. É 4, 8, 10 boi. Trem duro. Parou de abaixar. Cuidado, cuidado que esse trem não chega até aqui. Ah, grota dos bambu. Cuidado que nós não comemos nada desse mundo sem não ver os urubu. Está filmando de novo, na subida. O carro aí vem resmoando, aí vem cantando. Não, até agora firmou. Boidinho que se subir parando, você tem que ter paciência com ele, ó. Você viu a guia? É, pediu pra parar. A guia é ansiosa, é. Tem que parar um pouco pra dar uma rimada. Pronto, deixa o boi dar uma rampa. Não dá, boi roxo, adestrado. Eu mandaria de guia solta. O pariado aqui é boi amarelo, deixava a guia solta. O candeeiro não tá sabendo guiar. Meu, passou laranja pra cá, tá fazendo mais serviço. Troca o laranja de lugar, lá de cá. Ô, Tony, faz você vez aquela hora, manda de guia solta. Você mandou de guia solta, vem bem. Vem, quer ver? Laranja não tá querendo não, Sérgio. Você pode mudar aí. Para de lado, manda de guia solto, manda de guia solto. Manda esse boi de guia solto em parede de lado dele pra você ver se ele não vem. Agora. Balanço! Balanço! É o brasão. Ferrando tá meio curto, tá meio... Mas o carro tá pesado, gente, tá bem, viu? Ô Gerson, manda de guia solto, manda de guia solto. Esse é o tipo do boi que costuma subir de guia solto, quer ver? É, olha lá, o Gerson vai fazer certinho, né? O Gerson vai mandar agora que vai subir. Vou parear com ele. Solta a guia, solta a guia. Manda os quatro de trás aí, Tony. Isso, quer ver? Quer ver que vem melhor? Foi lá no Gerson, não adiantou. Tá meio descontrolado. Não, mas vai, só tem paciência. Não tô com pressa não, viu? Tá voltando com você, Gerson? Ó, o chão não tá querendo, não. Agora o candeeiro viu. Vai, não. Ele tem que vincar um, segurar ele e passa de lado. É, quer também, não. Tá. Agora, quer ver? Manda lá atrás que vem. Brasão! Bora, vai, mandando. Boiada agora filmou. Boi de carregar de guia solta, ó, viu? Viu? Boi de carregar de guia solta, ó. Guia solta. Deu uma parada. Bate! Ah, lembrei quando nós vamos para o André Xé, nós amarra dos 8 bois para subir no topo lá, viu? Eu achei que vai ter que amarrar, Sérgio. Vai não, vai. Eu sou da opinião que se mandar com um cabo de guia solta, vai de novo. Deixa a guia solta. Olha lá, é, uai. Tá esquentando o fio aqui. Manda lá, boia. Não. Pode passar para lá agora. Pode sair da frente dele. Não tá com mas não pode deixar que... Laranjo! Camarão! Laranjo! Não, o trem tá meio emboscado, viu? Tá muito molhado a cabo aqui. Laranjo! Também a gente tem peso arrancar com o top é meio apertado, gente. Pé de guia meio novo, o carro tá bem pesado, então
Também o subaco dele aí, Gerson. Prazozinho, Gerson. Sobe. Só uma no subaco dele que não, não faz mais. Não, vai. Agora tá calçado, tem uma pedra no plato. Vamos, letreiro. Letreiro arrumando agora com seta que dá. Passa roxinho. Chego! É o outro que tá te acompanhando, Gerson. E aí, Gerson? Na vara que às vezes sobe melhor. Não, esse boi é um cutuque aqui lá. Sem emparear um com ele lá, ó. Porque esse boi chifrudo de lá era o boi melhor de cá que eu já vi, eu já não quero dizer. Esse aqui acabou com ele lá. Aí, manda atrás. Oi. A Rochedo não tá querendo. Não dá não, vai. Vem de frente pra cá. Dá um fogo agora. Passar aqui lá pra frente. É o laranja que tá querendo. É as mosquinhas que tá atrapalhando ele, olha lá, ó. Tá pesando no lombo dele? Tá pesando o lombo dele e as ferroapadas dele também. Se o imã vier aqui, dando com nós. Nós estamos trocando agora, vamos começar, vamos pro último. Nós subimos só com seis. O bonitão mais o brasão. Trocou o lugar de boi de lugar aí, você acha que melhorou? Vai dar na mesa. Agora vai subir. Aí, agora a morada está subindo, é porque o rochedo não queria ir. O carreiro parece estar cansado, o carreiro está andando em cima do carro, né? Subindo o cabeçalho. Pra ver se o trem filma mais. O carreiro tá pra... Como é que chama o boi? Como é que chama o boi lá que não quis? Laranja? Laranja. Tá igual o carreiro, né? Entrevista o carreiro aqui, parece que cansou. Foi só pra cá. Aí, não deu pra subir, não deu, Sérgio? Não, não deu pra subir, não. Vai subir sem dar. Ah, vai subir sem dar. Mas tá bom. Rochão, Brasil. Vamos junto aí, vamos junto.
molhado, né? Tá molhado demais. São Pedro colaborou. Moeu o milho. Mas sobe. Tchau, tem que ter guia. Tem que ter a guia. O negócio tem que ter a guia vem lá do Aragão, é boi famoso. Já abre a propaganda. Criado na terra vermelha, aqui é terra meia de cultura. Então boi da terra de cultura é mole, aquela guia lá é famosa, né? Ela ia no André Xé, há 5 dias de viagem, ela ia no André Xé. É, vamos lá. É, na Romaria, na Senhora da Rua. Aô, Tre, vai levando. Agora eu vi que entrou dentro do terreiro do homem. Do seu Geraldo Quinho, famoso da espinha. Aê, boiada! Continua. Vai subindo, tá plantando assim. Olha, que beleza. Aí é que é bom, agora vai. Gravando agora o Sérgio Júlio, o grande rapaz da Matutina. Vereador. Carreiro, vereador. É, carreiro, é animador de festa, eu sei. Mas ele é bom pra comer, porque logo ele já veio de parede com a churrasqueira aqui com mandioca. Então eu tô vendo tudo o ritmo dele, que esse caboclo é dormindo. E o que é que você tá achando na carreata aqui do seu Geraldo que eu? Com a presença desse famoso Tião da Vila do Aragão, com a presença do famoso Ronildo de Unaí e de Matutina, o locutor de lá, o animador da festa lá. O que é que o senhor tá pensando estranho? Em primeiro lugar é... Boa tarde a todos. E hoje é uma festa que já vem prosseguindo vários anos, graças a Deus, 10 anos de carreata e 100 anos de carreata nesse intervalo. E se Deus quiser, vai ser uma das festas boas e nós vamos fazer uma festa, se Deus quiser, esses dias agora em julho. Aproveitar para convidar todo o pessoal presente aqui na região. Inclusive o Naí, que foi a grande parceira nossa das festas aqui, começou a nossa festa, não tinha boi na região e hoje, graças a Deus, tem um plantel de boi muito grande na região. E o pessoal de Passos de Minas, da região toda. E se Deus quiser, vamos fazer festa vários e muitos anos. Muito obrigado a vocês. E como é que está o trabalho aí esse ano, no começo da política? Mas graças a Deus, bem. Prefeito novo, tudo começando novo. E ele dá muito suporte aos carreiros, que é uma coisa que nós precisamos muito. O carreiro precisa muito do prefeito. É dos vereadores também, que o apoio é muito importante para todos. Ué, hoje eu vi ele aqui, nós já cumprimentamos aqui, o Caboclo Trabalhador, o Silvinho, nós aqui, com a garraçada. Quem? Ele não larga nós não, ele está sempre junto com nós. Mas trava aí, Ladinho. Eu acho que da carreata, o último carro foi o do César Costa. O César Costa, que é o vizinho aqui do Geraldo Pinheiro, com a sua boiada roxa, deu uma parada, mas ele subiu no cabeçalho. Tirou o brasão do meio e colocou os bois do Aragão na guia e subiu bonito mesmo, né? Mas aquele boi subiu com o cavalchão, que não sou isso, uai. É, que os bois estão acostumados em viajar. Por isso que ela é boa, né? É, boi que subiu. Aí o Tom passou, o seu locutor, e foi lá ajudar o trem subir o cantando macio. Agora eu fiquei muito grato de fazer essa reportagem aqui nessa fazenda do Geraldo que eu. Eu estou passando para o locutor Tom e agradecendo a presença de todos. E... Gostaria de agradecer ao Renir, sou do lado do Naí, só para vir aqui na fazenda do Geraldo que eu, assistir, ajudar na fazer essa festa, porque todo ano ele vem, mas ele saiu de lá só por essa conta, senhora. Tenho que agradecer demais, porque esse é um companheiro que tanto faz aqui como lá, uma coisa só. Só pega o Tião Aragão, tá querendo chorar, Renil. Será por quê, hein? Olha aí pra você ver. É de achar a festa maravilhosa aqui, ó, né? Essa animação tão boa, nessa amizade que o Geraldo. Renil, esse companheiro. Bom demais, não larga nós pra nada. Que é o jovem Gabriel. É um jovem. Lá do fundo da espinha do peixe. Eu vou te contar, não dá conta de carregar mais não, mas atrás do jeito não rende preço nenhum. Que o título em mídia, eu vou te contar. É o carreiro dele, carreiro famado. Renil, eu gostaria de agradecer a você por você ter vindo ajudar nós aqui. Muito obrigado a você, viu? É o garçom, é o prefeito da Matutina, está servindo a turma tudo aqui. Mas comer não como não, porque não pode. Vamos lá, vamos lá. Obrigado aí, ó. Grande garçom. Muito obrigado. Nós estamos aí para servir. Precisou da gente, já está aí. Vamos comer carne, a carne de primeira qualidade. Boa. Boa demais. Boa, ótimo. Fui. Vamos voltar o moço aqui. Chegou até um casamento. Eu vou levar o moço.
Ontem você estava chegando, mas fica tudo de ar. Fica todo bom. Nossa! Não, a gente está dando. Um bom de serviço, né? Eu estamos dormindo numa rádio. Dormindo, Prumo ele. Toma dois na frente da palavra, peraí. Vai, dois, três. Três homens aqui. Não precisa falar. É dele lá, hein? O rapaz com sua viola foi chegando do interior, com chapéu de boiadeiro em traje de labrador. Em um prédio em São Paulo, entrou no elevador. Tão bela, o rapaz falou pra ela: quero ser o seu amor. A mocinha respondeu com um gesto indelicado: para mim você não passa de um mendigo conformado. Você com essa viola é um caipira atrasado. Não tem onde cair morto e quer ser meu namorado. Só transo com gente nobre. Você é um rapaz tão pobre, não namora um perapado. A minha sina, mas sou muito caprichoso, só tenho banco de espina. Você com essa arrogância é uma falsa grampina. Onde mora não é seu, esse prédio aqui é meu, você é minha inquilina. Chame como quiser, de caipira ou de roceiro. Esse chapéu representa um troféu de boiadeiro. Não largo desta viola, porque sou bom brasileiro. Atrasou seu aluguel, vim receber meu dinheiro. Compra melhor seu dever, sinta orgulho de ser inquilina de violeiro. Quando eu pego na minha viola, recordo o meu passado. Vovô me contou esse caso e na minha mente ficou bem gravado. O caso aconteceu às margens de um riacho. É a história de um boi valente, apelidado por Boi Penacho.